É, o The Mist, parou em 95, não foi? 97. Foi em 97, realmente, depois disso, houve muitas... Os fãs, principalmente, pediram muito uma volta, mas cada um estava fazendo coisas diferentes. Eu estava no Chacal, o Jairo estava fazendo outras coisas também, tocando Eminence, no Overdose, o Ethan tinha outras bandas também, que foi convidado logo depois. E assim, mas foi uma coisa meio de que não era a hora, né? O Celo Dias, ele foi para os Estados Unidos, tocou no Soulfly, então quer dizer, estava todo mundo muito, muito separado do outro. Eu acho que essa conexão que é necessário para uma banda ter, eu acho que não havia. Agora a gente voltou justamente porque conseguimos restabelecer essa conexão, porque se nós ficamos muito tempo, inclusive, não falando para nós mesmos que nós íamos voltar, porque a gente estava ensaiando, tentando essa liga, né, para ter certeza de que a coisa iria funcionar. Porque não adianta músico você ficar só, você tocar. Não, tem outras coisas envolvidas, né? Tem respeito, tem a troca estética que uma banda, de conversa mesmo, que tem que ter um com o outro. A gente ficou muito tempo separado, então a gente precisava ver o tanto que nós amadurecemos, como que nossa linguagem ia funcionar agora, se ia dar liga mesmo. Então, nós começamos a ensaiar ano passado, meio do ano passado, até novembro a gente não sabia se o The Mist ia voltar. Mesmo ensaiando e que as músicas já bem ensaiadas, mas a gente não tinha certeza, né? Porque quando fala que voltou, nós voltamos. Então quer dizer, nós temos toda uma responsabilidade. Agora é isso. E a gente ainda não. A gente tinha algumas coisas para ser buriladas, algumas conversas ainda para ser ajeitadas. Né? E eu acho que agora está. Só tivemos quando nós tivemos certeza mesmo, nós resolvemos anunciar a volta. Aí, só continuando a resposta, né? Não tem nenhuma pretensão e nem ideia ainda de lançar algo novo, né? Como foi perguntado, assim, a nossa preocupação, os pés no chão e com a maturidade agora, é oferecer para o mundo e para nós mesmos uma turnê de qualidade, uma turnê de show bacana. E, primeiramente, a gente escolheu esses dois álbuns, a gente vai trabalhar essa formação com os dois álbuns, os dois primeiros, que faz uma correia e a nesse momento é foco total. Eu acho que é a questão da maturidade mesmo, maturidade musical, maturidade mesmo artística, né? E quer dizer, nós demoramos inclusive a achar o Wesley, assim, nem procuramos muito, porque nós três tínhamos que conversar antes. E o Wesley chegou. O Wesley chegou para a banda, foi uma forma bem legal, porque ele gostava do trabalho, é um bom baixista, é um baixista de verdade, que era o que a gente estava procurando. O The Mist, o baixo não é só o baixo, né? O baixo ele é um instrumento importante, é um protagonista, né? Porque a maioria, muitas das músicas do The Mist foram compostas por um baixista. Então quer dizer, sempre o baixo no instrumento sempre teve, ele sempre foi sublinhado nas músicas. Né? Aproveitando que o Vladimir acabou de dizer, entra a minha responsabilidade, né? Quando o The Mist voltou, de fazer a linha do Marcelo, né? Que eu sou um grande fã do The Mist, sempre foi. Todas as minhas outras bandas se basearam no Mist, assim, além do som realizado, né, com os meus amigos, né, eu acredito que a minha responsabilidade hoje ela é muito alta e eu preciso zelar por ela, né, de modo que a banda realmente tem esse compromisso com o baixo, já tem esse zelo assim, pelos graves, né, então eu estou super feliz. É isso aí, The Mist.
com relação a esse período, né, que a banda ficou parada, são mais de 20 anos, desde que a banda deu final ali, né, desde que a banda acabou, cada um vai cuidar da sua vida, né, a gente vai envelhecendo e tem filhos para criar. Eu acho que nesse momento a gente está numa fase que a gente já fez outras coisas da vida e estamos pronto, se preparar para se dedicar novamente à banda. Então, nesse momento, para Esquerda do Tour 21, a gente decidiu tocar músicas apenas do Fantasmagoria, do Elementary, porque é aquela retorno da formação clássica, né? Exceto o Marcelo, que está fora, por isso o Wesley foi convocado para entrar na banda. Então, nesse momento, a gente de fato quer tocar músicas do Fantasmagoria e do Elementary, estamos fazendo um mix entre os dois álbuns. Mais pra frente a gente pensa em incluir outras coisas, mas nesse momento são os dois primeiros mesmo pra marcar, né, essa volta da formação clássica. The Hangman Tree. The Hangman Tree é o álbum mais aclamado, né? Que mais vendeu também. É, foi o primeiro a gente conseguir licenciar. Licenciar pra fora, traduziu, né? Foi um álbum decisivo pra vocês. Cara, acho que falar do passado, sabe? O que, que eu poderia ter feito, que, né, sabe? Eu não sei, sabe? É difícil, não tem... Acho que cada época tem uma coisa, né? Eu acho que agora é muito mais difícil, né? Porque são muitas bandas e a facilidade hoje de você fazer um disco, de fazer música, né? Mesmo dentro de casa. Então eu acho que hoje está até mais difícil, porque muita gente fazendo. Agora, na época, cara, eu acho que foi uma época tão maluca, principalmente a época na época do Hangman Tree, por exemplo, que eu posso falar. É uma época que o metal estava começando a dar uma enfraquecida, quer dizer, Sepultura estava muito bem, né? Mas a maioria da década de 90 não foi muito generosa, né? Porque houve outros estilos que estavam mais em voga, né? Então houve um enfraquecimento, eu acho que foi muito interessante, porque na época que estava todo mundo na baixa, o Sepultura estava na alta, né? Que na década de 90, para mim, eu acho que o Sepultura dominou. Aí eu acho que todo mundo lutou do jeito que pôde, né? O The Mist, eu acho que... Nós trabalhamos muito nessa época, né? Mas eu acho que muito foi talvez a falta de diálogo como produção, assim, de ter alguns bons contatos, né? Porque a gente é músico, né? Então muitas vezes é muito complicado você ser músico e ainda tratar a parte de fora da banda, né? E poucas pessoas têm esse talento. E hoje em dia, apesar da concorrência ser muito maior, tem muito mais banda no mercado, para viajar para o exterior e fazer turnê, se tornou mais fácil, né? Com essa facilidade, valores de passagens aéreas e tal, essa globalização. Hoje em dia tem muito mais bandas tocando. O The Mist, por exemplo, não tocou fora até hoje. Tem muitas bandas que vieram depois da gente que já conseguiram fazer tudo fora. A gente viveu numa época onde era... Uma transição. Era extremamente necessário ter um selo, né? Assim, as gravadoras sustentavam as bandas, né? Então, até com essa entrada da tecnologia, da música digitalizada e tudo, as gravadoras foram perdendo esse poder. Então hoje ninguém depende de uma gravadora para fazer uma turnê. E foi nessa transição. Você tem produtores, amigos ali. Foi nessa transição indo para a linha digital, onde a música ficou mais popular. Exatamente. Ainda nós pegamos também a transição do vinil para o CD, né? Que foi um negócio. Sim. Foi um negócio que nós ficamos num vácuo, né? Muitas bandas ficaram num vácuo. A nível de Brasil, da nossa gravadora, nós somos acho que foi a segunda banda a gravar CD. Foi. Só o Sarcófago foi antes da gente. Eles estavam junto com a gente produzindo no mesmo ano. Exatamente. Aí depois vieram as outras bandas. Porque eu no Brasil ainda não vendia tanto CD. O mundo inteiro vendia, a gente ficava a parte assim, do mercado, né? Porque
lá fora tinha que mandar sair. E agora inverteu. Só fez inverteu. Agora lá fora é vinil. Olha, eu sou totalmente contra esse tipo de argumento. Porque o Sepultura é. Cara, o Sepultura. Eu acho que eles chutaram a porta para eles passarem, entendeu? Não tem obrigação de ajudar ninguém, né? Primeiro, eu acho isso. Eu acho que cada um, sabe? Eu via muita gente tomando cerveja na porta da Cogumelo, todo mundo vivendo a vida, enquanto eles estavam pegando o dinheiro deles respondendo carta, mandando fita podre para fora. Sabe, eles estavam trabalhando, agora é foda, né, cara? Você trabalha pra caralho e depois tem que carregar todo mundo que não tá fazendo nada nas costas. Só o fato deles serem brasileiros, eles já abriram as portas. Então, porque assim, o Brasil tem evidência. Eu acho que ele sim abriram as portas, colocaram o nome do metal brasileiro no mapa do mundo. Mas, sinceramente, cara, cada um tem que fazer a sua parte também, sabe? Eles, eu acho que abriram porta e não fecharam, não. Tá aberto aí pra quem quiser trabalhar. Tem gente trabalhando aí até hoje. Então, eu acho muito esse argumento muito, muito pobre. Porque eu tava na época e eu vi os meninos trabalhar enquanto tava todo mundo, sabe? Então, eu não concordo com isso, sabe? Eu vi os meninos trabalhando, eu vi como que eles faziam, o sacrifício deles para mandar as coisas para fora, para conseguir contato, viajando, vendendo camiseta que eles mesmos pintavam, sabe? Então, assim, não é bem por aí, não, sabe? Trocando disco com as bandas de fora. Pois é, então houve um trabalho fodido deles. Agora, é foda, bicho, sinceramente, né? É igual aquela fábula da cigarra e a formiga, né? Então, quer dizer, enquanto eu tava trabalhando aqui, vocês estavam cantando, né? E agora, dança. Então, eu não concordo com isso, não. Acho que isso não deve cair na conta do seu. Não, jeito tem que ajudar. E ao contrário do que também já houve, eu quero comentar, isso também vai atrapalhar. Você vê as pessoas comentam, ah, você é de BH, você é do Brasil, até a Sepultura, né? Até a Sepultura. Cara, é a maior referência. Sepultura e Pelé. É a maior referência. É a maior referência. Então, Pelé abriu para os jogadores. Pelé abriu para o Neymar. Sepultura abriu para as bandas. É isso aí. Com certeza. Cada um tem que fazer seu trabalho. Bem, a cena mineira, eu acho que tudo tem um contexto de tempo, né? Eu acho que assim, a Cogumelo foi muito interessante porque ela catalisou ela aglutinou as pessoas e ela como núcleo de ponto de encontro para as pessoas, né? Ela se transformar num selo foi um outro passo e realmente numa época onde nós estamos acabando de sair de uma ditadura e liberdade de expressão estava começando a abrir, né? Então, foi um momento, assim, certeiro. Então, houve um movimento, chamado Movimento de Metal de BH e de Minas, foi num momento muito propício, porque Belo Horizonte tem aquela fama de tradicional família mineira, de ser tradicionalista, esse tipo de coisa. E quando nós, todo cabeludo, rasgado e cantando música sobre o capeta, esse tipo de coisa apareceu na cena da cidade, quer dizer, nós fizemos muito barulho aqui, muito. Nós ferramos muito a cidade aqui, porque era uma cidade muito escrota, muito fechada para outras culturas, não para outras culturas, mas era aquele negócio de...
música de Minas era o clube da esquina e mais nada, né? Eu acho que o metal aqui foi muito forte, né? Então, muitas vezes quando tinha alguns festivais, como teve o Brief, eles falaram assim, tem que ter uma noite, tem que ser de metal, porque Belo Horizonte é a cidade do metal. Então isso aí engrandecia muito a cena, engrandecia muito o nome de Minas, né? do metal em geral. Mas tem um contexto de época. Né? As pessoas, houve. A comunicação entre as pessoas era diferente. Né? Então tem um outro contexto. Né? E acho que a cena, por exemplo, a cena hoje ela está mais. Está mais de acordo com a cena das outras cidades mesmo. Agora, na época, realmente, por causa do Sepultura, principalmente, a cena mineira teve um grande... As bandas eram muito, muito sangue no olho e corria atrás e fazia na tora. Né? E hoje não, hoje não é assim. Hoje já não cabe esse tipo de postura, porque tem vários produtores, tem pessoas que fazem, tem pessoas que fazem acontecer, né? Não independente das bandas. Né? Então é outro contexto. Né? Aí nós ainda temos uma moral, né? Uma moral sobre ter tido uma cena muito forte, principalmente na segunda metade da década de 80. Bem, eu acho que o mais importante é não ter medo da música, né? Você não ter medo de... Não ter medo de ousar. Né? Eu lembro que na época, quando nós lançamos o Fantasmagoria, a gente já estava meio olhando para os lados e vendo que as bandas estavam seguindo um modelo. Né? E eu lembro que na época você usar teclado não era bem visto, mesmo que fosse alguns momentos de teclado. Né? Então, assim, ou você era taxado de boy, né? Como o pessoal falava na época. Então, assim, eu acho que o The Mist começou a fazer coisas mais, sem perder a agressividade, mas com um contexto mais melódico e mais um pouco tipo inserindo momentos progressivos assim, nas músicas. A gente tinha o Marcelo como um dos principais compositores, né, da banda até então, e ele teve que sair dos Oestes, porque foi trabalhar com o Sepultura fora dos Estados Unidos. Aí ficamos eu e Jairo, e tivemos que lutar o Cassiano, né, o baixista que veio de São Paulo para compor a banda. E nesse período ficamos por conta de eu e Jairo fazendo as composições, né? Mas pagava a maior parte da composição que eu ia fazer, porque já. Então houve, de fato, uma mudança muito grande na linha de composição, né? É diferente, é mais reto. Tem menos músicas rápidas, né? Uma música mais cadenciada. Que a gente, de fato, queria fazer uma coisa diferente, nova naquela época. Eu acho que aqui o Gotelas, ele até já é uma... precursor do Stone Metal, né? É bem Stone, né? Ele é bem mais pesado, né? Um disco onde praticamente só se usa escala pentatônica, um disco bem rock and roll, assim, na verdade. A capa é foda. A capa é o meu filho, com 7 anos, Igor. Passou o nome lá, é um canibal. Como se fosse um canibal, né? Pode ver lá, assim, é um nome alemão, né? Que significa abandonado por Deus, que é God Forsaken, mas... E o God Velasco, eu lembro que eu escolhi esse nome por causa do perfume, né? O livro Perfume, que era o apelido do assassino, né? Então, eu acabei usando esse nome. Mas o disco foi muito, muito bacana, a gente foi para uma fazenda, né? Ensaiar, né? Depois, quando a gente... Agora nós mudamos para com a fazenda no interior de São Paulo, ficamos um ano lá. Esquecidos, por Deus. Esquecidos e abandonados.
bem bacana. O Cassiano veio para o BH, depois nós mudamos para São Paulo. Moramos um tempo em Arthur Nogueira, que é uma cidade muito afastada de São Paulo. E depois fomos para a capital e ficamos lá mais um tempo. Fazendo, trabalhando um outro projeto e tudo, trabalhando nos shows, né? Saindo nos shows. Foi bem bacana, foi um processo bem bacana. Olha, nós temos sim, nós temos previsão para lançar os outros discos também no mesmo formato, né? Esse formato de back e tal. A gente de fato quer, a partir da turnê, começar a lançar os discos, né? Os discos que ainda não foram lançados. Bem, a gente que agradece o United by the Metal e obrigado, assim, por ajudar a divulgar, né, o retorno da banda. E nós estamos esperando agora que nos chamem para a sua cidade, para nós tocarmos para vocês. Daqui, né, eu acho que a gente está muito, nós voltamos muito pelo apelo dos fãs. Né? Eu estava na estrada com o Chacal e muitas vezes as pessoas sempre falavam, e o Demish. E eu sempre, às vezes, quando a gente conversava, eu falava, a galera tá pedinha, o povo tá pedinha. Tá? Então agora nós estamos na estrada de novo, estamos esperando. Aí o convite de vocês para tocar na sua cidade e quebrar o pau. Porque o pau tá quebrando aqui. Viu? Isso aí. Um abraço para todo mundo, muito obrigado. Valeu, obrigado. Valeu, galera.